Quem será, gente? Vira pra lá agora, vira pra lá. Quem será ela, gente? Será a Vicky? Não, não mostrei ainda. Quem será essa drag queen? Puta! Acabou com a minha cena! Ai, como eu odeio estar nesse time! Tá, tá maluca mesmo, né? Olá, eu me chamo Daniele Oliver. Eu vou lutar por você, viadinho penoso. Que fica na fila da boate querendo filho. Eu vou fazer de tudo pra você, viadinho. Que fica na rua de Madureira, atrás do cinema, chupando peru. Que você tenha dignidade. Porque eu e Boca d'Água, minha melhor amiga, vamos fazer de tudo pra lutar contra você. Sua bichinha penosa, quá do caralho. Eu e Boca d'Água vamos acabar. Porra, bêbada! Filha da puta! Tu não fala isso comigo, não. Porque eu te corto, seu lixo. Mostra ela de perto. Não, Cristina, não vai fazer isso, não. Olha o cofrinho. A caneta do cofrinho. O seu rosto não, mas o seu cofrinho. Ela que ganhou Miss Beleza Gay. Vira, lindinha. Isso, é você que machucou meu nariz. Você fez uma pele de um artista. Para, porra!